Ei, chapa bom, você acaba com o pão que tem? E muito que a gente vou na ST, quando vais mais que estou-te na cama, para veste bem, chico, mas sabes? Se a mulher não lhe dito, não sabe porque vai nada a perder. Fale-me direito, chico. Se a última aí. Bom, bom seu nome. Oi, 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 oh,